Quem vai, vamos, né? Bom dia a todos aí, uma ótima semana. Bora botar botando, você tá doido? Saindo aqui de casa, aqui. Daqui a pouco nós vai colar lá embaixo, se aqui carregamento top. Se Deus quiser, hoje temos que descarregar. Bora que bora. Vai estralando, será doido? Olha o jacuzão lá, ó. O banheiro do lado. Tem que é a frase que eu falo, né? Quando os normais dormem, os loucos abastecem o Brasil. E bora, né, galera? Carregado, nota na mão e bora acelerar. O cara tá ali mandando 3 ali, aqui é lugar que come. Nossa. Aí nós chega na entrega aqui, como é que o cara falou, Pedro? Cuidado pra vocês não engaiar aí, viu? Tá chegando. Nossa senhora, aí chama. É hoje. É hoje ou não é? Não. Bora que bora, né, galera? Depois de uma engaiada monstra. Fala aí, meu companheiro, o que você achou hoje? Hoje Qual que foi o... Hoje é espetacular. O que aconteceu? Mas né, deu uma engaiada, né? Mas é engaiada, né? Mas nós foi juntando umas pedrinhas lá e... Pela sorte do Felipe, eu tô aqui do lado dele, né? Porque se não fosse eu nós jogamos umas teria pedrinhas jogado as lá pedrinhas lá e o caminhão não teria andado. depois da força também. Graças a Deus nós tá na sorte agora. Agora é só alegria, se Deus quiser. Graças a Deus. Então chegando na última entrega. Aí galera, que vocês estão vendo aí, vocês já deixam o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Bora que bora, né, galera? Depois de uma engaiada monstra. Fala aí, meu companheiro, o que você achou hoje? Hoje Qual que foi o... Hoje é espetacular. O que aconteceu? Mas né, deu uma engaiada, né? Mas é engaiada, né? Mas nós foi juntando umas pedrinhas lá e...
Pela sorte do Felipe, eu tô aqui do lado dele, né? Porque se não fosse eu jogou não umas teria pedrinhas jogado as lá pedrinhas lá e o caminhão não teria andado. depois da força também. Graças a Deus nós tá no asfalto agora. Agora é só alegria, se Deus quiser. Graças a Deus. Então vai chegando a última entrega. Aí galera, que vocês estão vendo aí, vocês já deixam o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E eu e o Pedro G4 aqui, ó, falando, vai estar sempre postando vídeo aí. Agora terminando mais um dia. No interest, said you found a better climax. You swear it down. It's like a shot to the back through the nose of a bill before.